gente, eu me encontro aqui na Floricultura e hoje eu vou falar do coelho esperto que chama América e que hoje abre as portas do planeta, Planeta América. Marco Salum, parabéns para você, eu estou aqui impactado com todos que estão presentes aqui, exatamente dentro desse projeto que hoje vocês apresentam aqui, não só aos diretores, à comunidade americana e que vai chegar aí a todos os americanos e a todos os mineiros, mesmo porque ele agrega algo inédito dentro aí da cultura esportiva do Brasil. Estou errado? Né? Não, você está certo. É um dia muito importante para nós americanos. Por quê? A América vem construindo ao longo da história marcos importantes. A América fez o CT Leandro Drummond, levou todo o futebol profissional para lá. Depois o América reformou o Estádio Independência com a ajuda do Estado. Hoje temos aquele estádio maravilhoso. O América fez a parceria do Shopping Boulevard. Hoje nós temos uma sede administrativa de mais de 1.000 metros quadrados. O América tem um CT de categoria de base em Santa Luzia, de quase 230 mil metros de área. E aí nós entendemos que para gerir tudo isso, nós precisamos de concentrar os esforços num lugar só. E esse sonho vem sendo guardado às sete chaves há muito tempo. E nós... Centro de treinamento! É, centro, nós queríamos um complexo que abrigasse o hotel, o centro de treinamento Leandro Drummond, toda a estrutura que já existe e que nós levássemos toda a categoria de base para lá. Esse projeto vem sendo trabalhado e, graças a Deus, tive a felicidade hoje, junto com essa diretoria maravilhosa que nós trabalhamos, de divulgar isso para todos os americanos. E poder olhar na cara de cada um e ver a alegria de cada um. Espero que Deus me dê força para poder inaugurar isso num curto espaço de tempo. Para fechar, que tem muito colega aí querendo conversar com você. Me diga o seguinte, você hoje aqui literalmente falou que ser americano é uma coisa que não é uma doença, mas é contagiante, porque é de pai para filho, é uma coisa, tem um DNA aí que vai passando aí de tabela aí, de família em família, pelo amor pelo América, é isso aí? O América existe porque ele é um sonho coletivo de todos os americanos. E que eles acreditam mais do que qualquer um que o América é possível. Times similares ao América no Brasil já sucumbiram há muito tempo. E o América só cresce. Por quê? Porque o americano é diferente. Ele é ético, ele é transparente e ele acredita nesse projeto maravilhoso que é o América. Parabéns. Ser americano é diferente. Parabéns, parabéns, parabéns. Conte tudo, não me esconda nada. E esse projeto que é? Já decolou, né? Decolou. É um sonho sendo realizado, né? Um projeto já idealizado há muitos anos atrás e que a gente vem construindo com muita força a partir dos últimos 3 anos, num esforço muito grande para que a gente possa colocar num único complexo moderno, com qualidade, com segurança, para todo o nosso departamento de futebol. Essa etapa agora, o que é? Passa por quê? Agora nossa etapa passa por uma aprovação legal na prefeitura, a viabilidade de uma permuta que a gente tem com o nosso parceiro, que é a MRV, o nosso grande parceiro no projeto, e finalmente começar as obras. Tá. Situa aqui só o telespectador, são quantos metros quadrados? Nós temos uma área de 160 mil metros quadrados total, tá. E área de construção, além dos 10 campos, mais 10 mil metros de área de construção. São 10 campos, o que mais? Faz a leitura. 10 campos, hotel, auditório, refeitório, alojamentos, vestiários, um núcleo social. Tem toda uma estrutura e infraestrutura para brigar todo o futebol. Minas Gerais nunca viu nada igual. Nunca viu nada igual. Muito, muito bonito projeto. Gol do Coelho. Todo Coelhão, todo Coelho esperto. Exatamente. Prazer. Obrigado, Paulo. Você, quando me convidou, você não me contextualizou e nem me convenceu de que da grandeza, da expertise desse coelho. Uma coisa de louco isso aqui, né, cara? Projeto que nós estamos tendo conhecimento aqui e com americanos de coração, né? Que é o seu caso aqui, que literalmente veste. Fala um pouquinho dessa expectativa desse projeto pra gente. Olha, isso daí é como o Salum falou na apresentação dele aqui do projeto. Isso aqui, o convite nosso para esse evento era um tijolo que cada americano recebeu com uma placa em seu nome. E essa parede que vai ser formada com esse tijolo vai estar nesse novo centro de treinamento. E isso daí, essa parede, esses tijolos, representam esse momento que o América está. O América
é isso aqui, ele é feito por todos nós que nos doamos aqui ao América, que gostamos do clube. É uma realização de todos. E é mais ou menos isso. Esse projeto é a realização de um sonho coletivo e muito bem representado nesse muro. Eu não sei se ali na entrada está o muro lá. E esse mesmo muro vai ser levado para o CT. Então essa vai ser a nossa conceito. A nível Brasil é algo inédito em termos de um clube dentro da envergadura do próprio projeto, da dimensão dele, não? Olha, vai ser a dimensão dele. Sim, vai ser um dos projetos mais arrojados, mais modernos que tem hoje. E com detalhe, foi tudo muito bem pensado. Existe um planejamento para tudo, existe um planejamento para a parte financeira, um planejamento para a construção. E se Deus quiser, a gente deve começar essas obras agora, ou no final do ano ou no início do ano que vem. Isso aí não é só um sonho que vai se realizar em breve. Okay. Muito obrigado, obrigado por estar aqui, obrigado pelo convite. Eu que te agradeço, sempre com a gente. Salve América! Salve Anderson, eu que tenho filho de 7 anos, fanático de futebol, né? Com o time a definir e obviamente, ao conhecer mais o nosso coelho, não vai titubear exatamente porque para o futuro atleta, vocês estão preparando uma infraestrutura aí sine qua non, não existe nada igual, talvez não só em Minas, mas no Brasil, né? Mas um pouco o campo de base, o que ele vai ganhar de dimensão? Fala para o meu telespectador o que significa isso para educação e formação de novos atletas, né? O centro de treinamento nosso, o Planeta América, a gente já começou a adaptação dos profissionais da base desde esse ano. Nós trouxemos as nossas categorias sub-15, sub-17, desde janeiro elas já estão integradas ao CT Lana Drummond, já para fazer uma transição à construção do Planeta América. E isso viabilizou e vai continuar viabilizando a integração da base com o profissional. Hoje os nossos atletas do sub-17 e sub-20 eventualmente já treinam junto com o profissional. Já é um aprendizado, já é uma visão. Mas vai ampliar. Vai ampliar. O número hoje, para formadores. O centro de treinamento nosso vai passar a ter 8 campos de futebol em tamanhos oficiais. Nós vamos ter escolas, a escola de formação dentro do CT Lana Drummond, um alojamento para 150 crianças, quadra poliesportiva, tudo para integrar, interagir o atleta da base para a melhor formação dele dentro do nosso clube. Parabéns, cara. Bacana. Obrigado, bacana. Levar meu filho aí. Tá na ordens. Rodolfo, a sua área administrativa e financeira, muita responsabilidade, né? Mas com o pé na terra, com o pé na grama, exatamente para a execução das etapas necessárias dentro disso. Recursos já arregimentados para tal? Né? Como foi apresentado, sempre com os pés no chão, né? É a nossa política. O planejamento perfeito de não esquecer o time de futebol, mas ao mesmo tempo investir no patrimônio do clube, fazer com que o patrimônio cresça, seja rentável não só financeiramente, mas também traga frutos na forma de formação de atletas. Esse é o importante, fazer esse dever de casa sempre. Então, obviamente, independente da participação também, teremos no futuro aí cotas de participação de atletas, de associados também? Sim, o América ele hoje já tem um plano de associados. Uhum. E já estamos estudando reabrir essa venda janela. Com venda de cotas para ter mais associados, que infelizmente hoje é um número reduzido. O América, desde que teve o encerramento das atividades do clã, que era o Centro de Lazer do América, ele teve uma redução no número de sócios, então estamos fazendo programa de incentivo a trazer o sócio de volta, justamente para crescer o associado e crescer essa contribuição financeira que ajuda o clube no desenvolvimento. Parabéns para vocês, né?